Quando eu era criança, eu e a minha irmã, a gente tinha uma brincadeira. Eu fingia afugentar os próprios monstros. Eu disse, nenhum monstro vai te pegar enquanto eu tô aqui. Então surgiu um monstro de verdade. Eu tenho que encontrá-la. O mundo está ficando cada vez menor. Lá em cima, na superfície, os Ladouteiros estão nos deixando cada vez mais para trás. Eu acho que descobri uma coisa muito incrível. Um jeito de usar magia através da ciência. Você não entende o que está em jogo. O poder não vem para aqueles que nasceram mais fortes. Ele vem para aqueles que farão de tudo para tê-lo. Você está se imaginando um herói? Então, o que está esperando? Mais vidas podem ser perdidas. A subferia não pode ser controlada. Então temos que entrar à força. O que você fez com a minha irmã? Vou dizer que mandou um blush. O ciclo de violência nunca vai parar. Ela nunca vai ser a mesma. Eu preciso tentar. Você tem um bom coração. Jamais perca isso. Proteja a família. Nós ainda somos irmãs? Nada nunca vai mudar isso.